Bora, cambada de corno! Bora! Bora nem assim. Vamos lá, já vamos começar aqui. Sem muita enrolação. Tá dando pra ver não. É nóis, vambora. Vamos puxar assim mesmo, já estamos aqui. Vamos lá no sorteador de 40-60. Vamos ver qual vai ser o óleo. 48. Óleo 48, já vamos recortar aqui. Já vamos enviar. Vamos aqui já na roletinha customizar. 48. Atualiza, vamos sortear de novo. Cadê? De 10 a 20 vai ser o reloginho. E a moto passando, fazendo um barulho. Relógio 20. Vamos lá em reportar. Vamos reportar aqui. Relógio 20. Enviamos. Vamos lá. O boletim já tá lá. Vamos girar ali 20 segundinhos. A gente gira pra ver quem leva aí a Famas e a AWP junta, né? As duas são juntas. O primeiro prêmio leva as duas juntos. É um kitzinho de Famas e AWP, né? Vamos lá. Vamos ver quem vai levar aí. Vamos ver, 18, 19, 20. Girando a roletinha, vamos ver quem leva a AWP e a Famas ao mesmo tempo, né? O primeiro prêmio é um prêmio só. Precisando de um headset novo, porque o fone, ó. Bota aqui, ele cai. Bota aqui, ele cai. E já quebrou. Cupim, né? É igual cupim. Destrói a merda toda. Vamos lá, a roletinha já está começando a parar, já está reduzindo a velocidade. Quem será que leva a AWP mais a Famas? Aparentemente, a Cris vai levar a AWP e a Famas. E a gente vai fazer o sorteio ao vivaço. Vou fazer o sorteio agora, senão vou fazer o envio ao vivaço logo, né? Assim que acabar os sorteios, a gente vai enviar já. Eu tenho a Cris adicionada na Steam, então isso já me facilita, né? Não quero pesquisar Microsoft Series do cacete. AWP mais Famas Cris, né? Vamos remover e já vamos girar para ver quem leva a primeira SAT do dia da luvinha Resin the Red, né? Resin o vermelho. Vamos lá. A roletinha já está começando a diminuir a velocidade. Está reduzindo. Já está começando a parar. Vamos ver quem vai levar a primeira SAT do dia. Vai ficar ali, acredito, entre o Ricardo e o Magnus, né? Vai ficar ali entre um e outro. Vamos ver onde ela vai parar. Tá com cara de que vai parar ali no Ricardo, será? Ou vai passar? Tem força para passar, né? Mas acho que deve parar antes um pouquinho ainda, né? Ela vai parar antes, eu acho. Parou antes. Ricardo levando a primeira SAT. SAT 1, Ricardo levando. Vamos removê-lo e já vamos girar. Vamos ver aí quem vai levar a última vaga da SAT de hoje. Vamos ver quem leva aí a última SATzinha do dia. Vamos lá. Mensagem do Zapimpando aí, ó. Vazando luz, eu tenho que trocar de monitor, mano. Tá ficando verde. Apagou o monitor, rapaziada. Eu não estou vendo nada agora. Agora molhou o rolê. Não estou vendo. Agora tô vendo de novo. Vai ficar ali entre a Cris e o Ricardo de novo? Vai ficar ali no Ricardo. Ricardo levando aí as duas SATs, mano. Rapelou a galera aí, ó. Passou a perna em geral. Cadê o print? Ricardo levando também a SAT 2. Ricardo. Eita, faltou o print. Número 2 agora aqui, viu? Isso, número 2. Aí, faltou o print. Oi, mãe, tô na TV. É o Ricardo enviando mensagem aí. Escolhe aí, mano. Eu vou jogar aqui, ó. Cadê, ó? Escolhe aí. Já vamos ali enviar. Vamos fechar aqui, vamos fechar. Vamos ali já enviar
Iniciar a sessão, cara. Tá. Inventário, mano. Não é inventário, não. É amigos. Pô, amigos. Heartbreak, né? Isso. Aqui, ó. Vai. Maneirinho aí, ó. Então, da Cris, é maneiro, mano. Gostei. Inventáriozinho roxo que eu também quero montar, mano. De novo, né? Eu comecei a montar, mas infelizmente, né? Por não tá jogando. Se já fizer stage comigo, deixa seu rap. Vamos deixar um rap ali, né? Pra Cris. Meu inventário. Cadê, ó? Famas e AWP. É um presente. Enviar. Vamos lá aceitar. Deixa eu dar um rap aqui, né? Pra Cris, né? Mais rap. Gente finíssima. Gente finíssima. Vamos aqui no... Cadê? Vamos voltar lá, né? Deixa eu aceitar aqui a trade. Deixa eu lá no meu inventário aqui, né? Pra vocês poderem ver. Vou lá provar aqui. Proposta de troca. Deixa eu vir aqui em confirmações. Aceitar a troca da Cris. Propostas enviadas. Atualizar aqui, ó. Já tá aí, ó. Só dependendo da Cris aceitar. Vamos jogar lá no grupo. Só aceitar. Cris. Tá com o cu largo. 6 e 18 do Ricardo, mano. 6 e 18 aqui, ó. Ricardo Sati. E vamos lá no 6. Ricardo Sati. É isso aí, então. Tá aí, ó. Oi, mãe. Tô na TV. Vamos aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Essa nova aqui, ó. Encaminhar. E encaminhar. As duas. Tá aí, ó. Bora. E é isso aí, rapaziadinha. Muito obrigado aqui assistiu. Vou encerrar por aqui, né? É isso aí, valeu. Falou. Fui.